that doesn't mean there isn't still evil out in the world. It's our job to make sure they don't get their way. We train for any situation. Just like the old days. Salve, salve família! Sejam todos bem-vindos ao canal VSM Gamer, galerinha. Já está disponível e valendo, né? É, a partir de hoje já podemos estar recolhendo aí as recompensas para estar fazendo a seleção do passe de elite de graça, como a galera nos prometeu. E é o seguinte, pessoal. Aqui diz da seguinte forma: vamos ter que fazer login por 11 dias seguidos. É o que conta aqui, né? Pra gente no 11º dia estar pegando o passe de elite. Vai funcionar assim, galera, igual. Eu fiz login hoje, aí eles contam aqui, 1/3. Quando eu fizer amanhã, aqui vai mostrar 1/2. Quer dizer, 1, 2/3. Quando eu fizer no outro dia, vai colocar 3/3, aí o primeiro vai estar completo. E esse de 5 aqui, vai estar 3/5. Então eu vou ter que logar por 5 dias para ganhar esse aqui. Esse eu vou ter que logar por 7 dias, esse por 9 dias, e o passe de elite por 11 dias. Que vai ser o dia que eu vou estar pegando ele, certo? Então, galerinha, quem quiser estar pegando parte elite, tem que fazer login nos próximos 10 dias seguidos. Ou melhor, 11 dias, né? Porque no 11º dia você vai estar resgatando parte elite. Isso é muito importante porque se você perder um dia, você não vai conseguir resgatar ele. Porque se você deixar de fazer login por um dia, aqui já vai dar falta. Nesses aqui que tem que completar, ó. Então você não vai conseguir resgatar seu passe de elite, beleza? E tá muito show de bola esse passe de elite, tá? Tem muita coisa nova e tá muito da hora, pessoal. E, mano, de graça, cara. Então tudo que você precisa fazer é apenas logar no jogo. Então pelo menos se você não for jogar e algum dia não tiver como jogar, pelo menos logo no jogo nos próximos 11 dias pra você adquirir seu passe de elite. Beleza, galera? Então fiquem todos com Deus. Quem não é inscrito no canal, eu convido a estar se inscrevendo. E quem não é da família VS, eu convido a estar participando da família VS. E tamo junto. Beleza, pessoal? Fiquem todos com Deus e até a próxima. Valeu, família. Tô indo nessa. Fui.